Boas, está tudo bem contigo ou não queres dizer? Hoje vamos recuperar esta salamandra para eu não morrer de frio durante o inverno como foi o ano passado. Ela ainda chegou a trabalhar, mas não nas suas perfeitas condições. Já saía fumo por várias zonas e pronto, esta porta estava sempre a saltar. Vamos ter aqui muito trabalhinho pela frente e vamos começar agora mesmo. Portanto, isto vai ser a primeira etapa. Vai ser escová-lo toda cá fora, tirar-lhe as juntas antigas e tirar basicamente toda a poeira e ferrugem a mais para não empoeirar aquilo tudo lá dentro. Portanto, vamos lá começar. Escova de aço. Começar a escová-la toda. Não só vamos ter que refazer as juntas todas desta salamandra, porque já saía fumo por tudo o que era sítio, mas também vamos ter que voltar a pôr este manipo em condições. A rosca já não funciona de maneira nenhuma e dar aqui um pinguinho de solda para tentar prevenir com que esta porta salte. Falta-lhe o espigão aqui de baixo, portanto vamos tentar fazê-lo com um bocadinho de solda. Este espigão aqui. Vamos tirar tudo o que é peças que saem. Isto gostava de limpar bem, mas ainda não sei como. Tenho que ver como é que desmonto isto. Tirar aqui a cinza. Esta cinza, se vocês tiverem árvores, se vocês queimarem madeiras naturais sem nenhum produto, esta cinza é ótima para pôr em árvores. Falando nisso, até vou aproveitar e vou pôr ali nos meus kumquats. Ou melhor, kumquateiros, não é? Pronto, basta pulverizar assim. Isto, como vai chover depois, vai absorvendo com a água e misturando. Agora é que começou a chover. Olhem, tem que ser assim. Agora é esperar que esta nuvem gigante passe por aqui e acho que depois vem um bocadinho de céu azul outra vez. Até já. Deixou de chover outra vez por cima de mim. Está bem escuro ali. Se essa zona daqui nada vai ter aí um arco-íris do caraças. Vamos continuar a trabalhar. Depois isto tem que sair, esta massa toda. Ui, a máscara. Não, já estou equipado. Será que vocês ainda estão a ver bem ou já estão a ver cheios de fogo? Bom, ela já está com um aspecto consideravelmente melhor. Mas isto foi só o primeiro empurrão. Agora que sei que já não vai chover mais, vou lá dentro buscar o aspirador ou o compressor, se calhar o compressor, para tirar a maior. Isto também é cinza. Não faz mal nenhum ao ambiente. E só tudo o que está aqui a mais. Dar aqui estas luvas e limpar um bocado. Se és novo no canal e se estás a gostar do vídeo em geral, não te esqueças de subscrever e de comentares o vídeo e de pôres o like. Essas ações são muito importantes para o algoritmo do YouTube recomendar o meu conteúdo para mais pessoas e por isso fico-te eternamente grato. Não te canses já de ver este vídeo, ainda faltam muitos passos e nem te sei dizer qual deles o mais importante nesta reabilitação.
passei com outro produto e aquilo ficou tudo gorduroso e toda suja das poeiras e da cinza que saiu. Decidi passar com a máquina, portanto não valeu a pena o esforço de tentar prevenir com que ela não apanhasse água da chuva, mas isto é uma fuligem superficial e que sai com uma escovadela. Agora vamos retirar todas as juntas e aplicar novas. Neste momento vou passar álcool isopropílico antes de pôr a massa refratária para retirar poeiras e gorduras acumuladas, de modo a promover uma boa adesão entre a massa e a própria junta da salamandra. Agora vamos fazer o espigão que está em falta e tentar fazer com que ele fique o mais parecido ao original. Errou! Comenta este vídeo para me dares o seguinte feedback, por favor. Gostava de ter a tua opinião para saber se gostas do barulho das máquinas no fundo de uma maneira subtil, como é óbvio, ou se preferes só música por cima, e se é música, se gostas mais num estilo corrido ou com cortes variando com a batida da música. Ou se preferes mesmo só que eu me calo para poderes apreciar o vídeo sem a minha voz chata de fundo. Como isto é um processo de tentativa e erro, não consegui que ficasse perfeito à primeira, por isso resolvi refazer o trabalho, soldar de novo e tentar até que entrasse e permanecesse no sítio como deve de ser. Não descansei enquanto não ficou bom. Não faço a mínima ideia como é que isso é. Dei outra de mão de massa refratária e deixei secar mais 24 horas antes de começar a lixar tudo como deve de ser. Assim dou tempo para que esteja tudo bem seco e que possa trabalhar sem que nada corra mal. Bom, toca a lixar isto tudo outra vez, mas agora é mesmo a fundo.
bastantes poeiras e depois é uma questão de a deixar secar. Se querem a resposta, não fiz por baixo. E pronto, já não passo frio durante o inverno. Reforço a ideia de subscreveres o canal e gostares do vídeo, se gostaste do conteúdo ou se o mesmo te ajudou. Muito obrigado por teres ficado até aqui, um grande abraço e vejo-te no próximo vídeo. Entretanto, deixo-te aqui alguns vídeos se quiseres ficar pelo meu canal.